cá estamos nós de volta, mais uma vez agradecendo o carinho, o respeito de todos vocês aqui pela presença. Esse projeto é um projeto autoral com músicas que muitas vezes, se você ligar o rádio aqui, você não vai ouvir. Você vai andar 2, 3 horas de carro, não vai ouvir nenhuma rádio tocando a gente. Poucas são as rádios que tocam a gente. E a gente na televisão está nesse momento aí da trilha e tal. Ontem até fizeram umas piadas comigo. Mas eu acho importante, quando a gente consegue chegar num momento como esse, quando é inevitável, quando o público já tem comparecido nas apresentações do Teatro Mágico em São Paulo, no Rio. Então chegar numa rádio, numa TV, era inevitável. A gente fez a nossa história em 10 anos juntos com vocês, através da internet, das redes sociais. A gente só está aqui por conta de vocês. A nossa relação, o nosso rabo preso é com vocês. Então, a gente fica muito feliz de poder estar nesse momento assim. Mais uma vez agradecendo a Avon pela oportunidade, por esse projeto. E agora é aquele momento onde a gente faz um voz e violão, você e eu, meu Deus. Vou chamar pra tomar um sinuelo. Minha mãe veio. Que delícia, gente. Só pode ser piada. Mãe, eu tô apaixonado pelo torresmo. É filho, um cara pintado de palhaço. Como assim? O cara é lindo. Aquele é um palhaço, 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 palhaço. Não? Bom. Nem toda palavra é aquilo que o dicionário diz. Nem todo pedaço de pedra se parece com tijolo ou com pedra de giz. Avião parece passarinho que não sabe bater asa. Passarinho voando longe parece borboleta que fugiu de casa. Borboleta parece flor tirou pra dançar. Flor parece a gente, pois somos semente do que ainda virá. A gente parece formiga lá de cima do avião. O céu parece um chão de areia, parece descanso pra minha oração. A nuvem parece fumaça, tem gente que acha que ela é algodão. Algodão às vezes é doce, mas às vezes é doce não. Sonho parece verdade quando a gente esquece de acordar. O dia parece metade. Santa, sei que incerteza traz inspiração. Tem beijo que parece mordida, tem mordida que parece carinho, tem carinho que parece briga, briga que aparece pra trazer sorriso. Tem riso que parece choro, tem choro que é pura alegria. Tem dia que parece noite e a tristeza parece poesia. Tem motivo pra viver de novo, tem o novo que quer ter motivo. Tem a sede que morre no seio, nota que fermata quando desafio. Descobrir o verdadeiro sentido das coisas é querer saber demais. Querer saber demais.
acordar. O dia parece metade. Quando a gente acorda, esquece de levantar. Mas sonho parece verdade. Quando a gente esquece de acordar. Perfeito.